E aí galera, tudo bom? Hoje eu vou montar fumo em um funnel Dukan 7,5 cm, bem largão, ó. Vou fumar Roman Limão, Lemon Flavor. Vou mostrar para vocês o corte. Fumo bem melado. Misturar ele bem aqui. Marrom. Cheiro muito bom de limão. Fazer a montagem nas coxas. Fiz uma lambança aqui. Fazer um underpack, tá? Um funnel grande, então. Muito fumo aqui. Se for montar cheio, já expliquei para vocês uma vez: underpack você economiza fumo, mas contrapartida você gasta carvão, porque a distância do fumo pro alumínio é grande. Aí no caso precisa pôr mais calor. Alumínio especial para argile não é o ideal para esse tipo de forno por causa do tamanho. Ele é muito largo. Pega só uma beiradinha, ó. Furação padrão. Faz bastante furo na beirada aqui, ó. Bastante mesmo aqui na beirada. Somente na beirada quando vai fazer um underpack. Furos até o fundo, né? Para você ter circulação do ar quente através do fumo. A segunda fileira a gente já faz furos mais espaçados. Terceira fileira também. Como ele é grande, eu faço três linhas de furos até o fundo, tá? Eu faço alguns pequenininhos aqui, ó, para não apagar o carvão. Montar aqui no ar. O argile é um Mia Boêmia Mangueira Narbich V4. Os carvões já tinha deixado aceso. Esqueci o pegador, só um segundo, peraí.
Bom, retornando aí, galera. Já deu uma aquecida legal. Já começou a carburar. Funnel Duncan 7,5. Montagem Underpack. Argyle Mia Bohemian. Mangueira Narbish V4. Fumo, relembrando, Roman Lemon Flavor, fumo de limão. Esse abafador Silver aqui só cabe nesse Mia com funnel, porque o Mia não tem aquele o pino onde encaixa o roche, é rente ao prato. Aí eu consigo colocar esse abafador, mas nos egípcios aí sem chance. Suave de limão, lembra limão siciliano, suave, bem doce, característica de fumo da Roma, muito mel. O melaço dele, olhando assim, aparenta ser 40, 50% do fumo ser mel, tem até um cheiro bem doce. Saborzinho é bom. Categorizo como bom, porque por ser muito doce, prefiro fumo ligeiramente menos doce, porque se torna enjoativo. Mesmo em underpack está fazendo uma fumacinha boa. E talvez ele fique mais saboroso misturado com um pouquinho de menta. Menta da Alta Wareg ou menta miso, que são mais refrescantes. Menta da própria Roma, eu acho que é um pouquinho fraco. Para quem gosta só de uma refrescância bem básica, talvez vá bater bem, mas quem gosta de curtir uma refrescância maior, usa misturado com Alta Wareg, que eu acho que ia dar uma combinação legal, até melhor do que com miso, porque o miso altera um pouco o sabor do fumo. No caso, se for miso, colocar pouquíssimo. Experimentar fumos da linha Roman aí e também da Alta Wareg. Às vezes a gente pensa, são os mesmos fabricantes, mas tem diferença aí no sabor, sim. Eu senti isso bem evidente no caso das mentas. Achei o da Alta Wareg melhor. Talvez aí para efeito de classificação aí no, na linha deles, um tenha mais mel, use folhas de tabaco de melhor qualidade. Não sei como que é feito essa classificação aí, essa separação. Feita, espero que vocês tenham gostado. Compra, experimenta,
Só você pode decidir se é bom ou não, porque cada um tem um gosto. Para mim foi um fumo bom. Ainda não achei aquele fumo que eu posso dizer da linha Roman, aquele que eu possa dizer esse é o meu preferido, é excelente. Mas a gente continua na busca aí. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e bora fumar, Guilherme.